thème. Déjà qu'on sait un thème, le thème qu'on va travailler, et que vous allez travailler plus avant encore à São Paulo. Mais pour la frente, en São Paulo, com bien novo. J'avais deux. Je me suis mis à réfléchir. Me coloquei à penser. Avec deux séries qui n'étaient pas récentes. Une série qui a déjà quelques années. Eu assisti uma série que não é muito recente, já apareceu há algum tempo. Tá? Une série de Jeanne Campion. Uma série de Jeanne Campion. La femme qui a fait. La leçon de piano. La mulher qui n'était pas récente, une série qui a fait déjà quelques années. Le assisti une série au piano, même très piano. Et qui, donc, a une série de Jeanne Campion. Une série de Jeanne Campion. Qui s'appelle La femme qui a fait Of the Lake. C'est une série de Jeanne qui était en piano. Qui s'appelle Top of the Lake. Of the Lake. Au topo du lago. Voilà. Je suis sur ma série, je lisais au piano, une trilogie, trois livres qui ont fait beaucoup de bruit en France. Qui fizeram bastante barulho na França. Je ne pense pas qu'ils sont traduits et que vous les connaissiez, mais. Não acho que eles estão traduzidos, que vocês conheçam, mas. Ça a été un phénomène. Foi un fenômeno na França. Par une femme auteur aussi que des femmes. Só muitas mulheres, é uma mulher que escreveu. Une femme qui s'appelle Virginie Pente. Uma mulher que se chama Virginie. Tem uma série de professores que tem um livro que se chama Top of the Lake. É meio literário. Ela fez filmes. Também fez filmes. Sua trilogia se chama. Vers la trilogie, trois livres, c'est le nom oui, en France, nom du héros. Ils sont traduits et c'est un héros, mais non, est un disquet, vous connaissez, et on est des disques. C'est un héros qui est un phénomène en France. Et qui, le commerce de femmes, aussi que des femmes. Le commerce de femmes, c'est une femme qui écrivait. Progressivement, une femme qui s'appelle Virginie Despentes. Et qui gagne sa vie en étant fabricant et trafiquant de drogue. Fabricante gagne la vie comme fabricant et trafiquant de drogue. Et dans le roman de Virginie Despentes, no romance de Virginie Despentes, la drogue, a droga, toutes ses formes,
sous todas as formas. Et la dérive sociale. La deriva social. Sont aussi le centre fabricant et centro de l'intrigue. Da intriga. Et je me disais en fabricante ganha a vida sendo fabricante de drogas. Je pensais à un roman de Virginie Despentes. Un roman de Virginie Despentes. Du père. Du pai. Soit versus gourou, soit versus sur moi. Ora na vertente gourou, ora na vertente supérieure. C'est-à-dire, pousse à la jouissance. Ou seja, formas. Et la dérive sociale. La dérive sociale. Sont aussi le centre fabricant et trafiquant de centre. Quelque chose qui est intrigué sur, publié sur le site de l'ECF. Et je me disais en fabricant ça, fabricante et trafiquant. Les notes prises dans le journal. Je pensais à un roman de Virginie Despentes. Un roman de Virginie Despentes. Quand l'air veio à Toulouse. Soit versus gourou, soit versus. Parler sur moi. Agora na vertente gourou. Avec Christine. Agora na vertente superiore. C'est-à-dire, pousse à la jouissance. A proposta de seu livro. A propósito de seu livro. Uma semana de vida. La dérive sociale est une tradition qui est de sua escrita mais do que o que realmente aconteceu. C'est le livre lui-même. É o livro ele mesmo. Qui est le franchissement de cette barrière. Que é esse atravessamento dessa barreira. Alors, je pense que vous connaissez pas Christine Angot. Acho que vocês não a conhecem, Christine Angot. Bon, c'est une des jeunes femmes écrivains qui a percé en France. É uma jovem escritora que apareceu na França, né? Et elle a comme caractéristique d'avoir déjà écrit un premier livre.
Ela tem uma característica de já ter escrito um primeiro livro sobre incesto. Quand on avait fait les journées sur le trauma, quando fizemos as jornadas sobre o trauma, Christiane Albert-Clément s'était demandé qui on allait pouvoir inviter. Christiane Albert-Clément se perguntava quem a gente poderia convidar. Sachant que, sabendo que on ne pouvait pas faire des journées sur le trauma sans parler du traumatisme sexuel. Que não poderíamos fazer uma jornada sobre o trauma sem falar sobre o traumatismo sexual. Et on ne voulait pas, je sais pas comment vous dire ça. Ela não sabe como dizer isso. On n'avait pas envie, não tínhamos vontade, não queríamos inviter des spécialistes du traumatisme sexuel. Convidar os especialistas do traumatismo sexual. Ça nous aurait semblé justement franchir parecia cette barrière. Parecia para nós atravessar essa barreira. Et nous ne le souhaitions pas. E a gente não desejava isso. Donc on s'était plutôt orienté vers des artistes. Então nós nos orientamos mais em direção aos artistas. Puisque les artistes produisent un traitement du réel. Mais os artistas produzem um tratamento do real qui n'est pas psychologique. Que não é psicológico. Ni moral. Nem moral. Et du coup, on avait pensé à Christine Angot. Então pensamos em Christine Angot. Et on a eu l'occasion de la rencontrer plusieurs fois. Tivemos a ocasião de encontrá-la várias vezes. Avant les journées. Jornada. Et elle est venue parler, non pas finalement de son traumatisme sexuel. E ela veio nos falar não sobre o seu traumatismo sexual, mais plutôt de son rapport à la psychanalyse. Mas mais então da sua relação com a psicanálise. En relation avec cette marque. Em relação. Toute sa vie. Em relação a essa marca que ela porta toda a sua vida. Donc c'est ainsi que nous l'avons conduit, et c'est sans doute aussi pour ça que Jacqueline Miller est allée jusqu'à Toulouse discuter avec elle à ce moment-là. Et é por isso que Jacqueline Miller foi então à Toulouse para conversar com ela, conhecê-la nesse momento. Alors je vous recommande la lecture de ces petites notes. Eu recomendo a vocês a leitura dessas notas no site da escola. Moi, je retiens ce soir. Eu guardo disso para essa noite. L'expression du père impossible à supporter. Do pai impossível a suportar. Dont Miller déduit logiquement que c'est le père réel. Que então Miller deduz logicamente que é o pai real. Alors évidemment, comment articuler ça avec l'idée de père version. Então, como articular isso com a ideia de pai versão? Bom, le père réel, c'est une des versions du père. O pai real é uma das versões do pai. Le père symbolique, le père imaginaire et le père réel. Pai simbólico, pai imaginário, pai real. Et ça donne déjà l'idée. E já nos dá então a ideia. C'est pour ça que je vous ai parlé de la série Top of the Lake et de la saga. E é por isso então que eu falei para vocês sobre a série Top of the Lake e a saga. A saga de Virginie Despentes. De Virginie Despentes. Il y a dans l'air du temps. Tem então no ar do tempo. Un surgissement. Um aparecimento. Du père réel. Do pai real. Alors, Jacqueline Miller dans son petit commentaire. Pas si petit que ça d'ailleurs, dans son commentaire. Jacqueline Miller, seu pequeno comentário, que não é tão pequeno, ou seja, seu comentário, évoque Lacan. Évoque Lacan. Et dit que l'enseignement de Lacan. E diz que o ensino de Lacan. Est parcouru. É percorrido. Du début à la fin. Do começo ao fim. Par la question du père. Et la question du père. Que ce soit dans la lecture de l'Oedipe. Que seja na leitura do Édipo. Qui oriente les premiers séminaires, le séminaire 3, 4, 5, 6. Que orienta os primeiros seminários, os 3, 4, 5, 6. Que ce soit aussi
dans le moment où il définit la fonction paternelle par l'existence, il en existe un. Que seja então no momento onde ele definir a função paterna pela existência. Donc, il le définit cette fois-ci de façon logique. Onde ele define então desta vez como uma função lógica. Le un de l'exception. O um da exceção. L'exception, il existe un un qui fait exception à l'ensemble des êtres parlants. Existe o um que faz exceção ao conjunto dos seres falantes. Et que ce soit à partir des années 73. E que seja então a partir dos anos 73. Une reprise. Uma retomada. De ce que lui-même. Do que ele mesmo. Avait produit comme dépassement de l'Œdipe. Havia produzido como ultrapassagem do Édipo freudiano le concept de nom du père. O conceito de nome do pai. Puisque un des séminaires de cette période, pois um dos seminários deste período s'attaque au vocable même nom du père. O vocábulo mesmo nome do pai. Selon l'attaque comment? Segundo ataque comum. Il l'attaque par l'équivoque. Ele o ataca pelo equívoco. Exactement la même équivoque. Exatamente o mesmo equívoco. Perversion. Perversion. Ce qui ramène le père à ce qu'on n'attendait pas. Que leva o pai àquilo que nós não esperávamos. C'est-à-dire à la perversion. Ou seja, à perversão. Justement, on pensait que la perversion c'était un déni du côté du nom du père. Pois então, justamente pensávamos que a perversão seria uma negação do lado do pai. Et bien, de la même manière, da mesma maneira, l'équivoque, o equívoco, sur nom du père, sobre o nome do pai, en français devient les noms du père. Em francês, os não todos erram, les noms du père. Qui touche, qui toque à la croyance, à crença, puisque la duperie, être dupe, pois ser tolo, a tolice, se laisser duper, se deixar ser tolo, implique finalement quelque chose qui implique então alguma coisa que mal construí na frase. L'idée même d'être dupe. A ideia então de ser tolo. D'accepter d'être la dupe de. Da ideia de se deixar ser tolo do. Mobilise la question de la croyance. Mobiliza a questão da crença. Parce que en français, être dupe de, c'est croire que. Em francês, ser tolo de é crer que. Par exemple, Lacan prend comme référence du mot dupe. Lacan toma como referência da palavra tolo. Une citation d'un grand auteur français. Uma citação de um grande autor francês. Du XVIIe. Do século XVII. Qui parle d'un homme. Et d'une femme. Qui parle então de um homem e de uma mulher. Qui dit que un homme devient la dupe de sa femme à partir du moment où il se marie avec elle. Qui fala então que um homem se torna tolo de sua mulher a partir do momento que ele se casa com ela. Et avant, c'est la femme qui est la dupe de lui. E antes, era a mulher que era tolo dele, do homem. Donc, la question de la duperie. Então, a questão da tolice. Ser tolo de. Eu acho que seria mais no sentido de se deixar enganar. Pode ser mais. Ser tolo de. Eu entendo que tem a ver com o título. Porque não tolos erram. Mas. Quer dizer, o homem ser tolo da mulher. Então, o homem, ele passa a ser enganado pela mulher no momento que ele se casa com ela. Se deixa enganar. Se deixa enganar.
É que eu estou. Eu acho que depois então. Là, je ne peux pas vous dire, hein, parce que premièrement, dupe, c'est très peu utilisé en français actuel. C'est muito pouco utilisado em francês o termo dupe, tolo. Visiblement, Lacan l'a cherché. Lacan, il procurou esse termo. Il l'a cherché pour pointer l'équivoque. Ele procurou para apontar o equívoco. On pourrait dire que dans une société patriarcale, poderíamos dizer que numa sociedade patriarcal, tout le monde est dupe du père. Todo mundo é tolo do pai. Sim. Do pai. É o que vu que ce qui lui semblait devoir être gardé, o que parecia para ele, então, ter que ser guardado, c'était l'équivoque sur nom. Era o equívoco sobre nome. Non. Nome e não. Qui est finalement, que é, finalement quelque chose qui est repris par Lacan en disant que s'il s'agit de dire non, finalement, la mère peut très bien le faire. Si se trata de dizer não, a mãe pode muito bem fazer. Ça va dans le sens de tout l'enseignement du terme. Isso vai no sentido de todo o último ensino do Lacan. On voit que le père devient quelque chose de pas très nécessaire, finalement. Vemos então que o pai se torna algo de não muito necessário, finalmente. En tout cas, de pas unique. Não é único. C'est-à-dire que la fonction paternelle, en tant que fonction non, então, N-O-M et N-O-N, ou seja, a função paterna, tanto quanto uma função, nome e não, s'élargit au-delà du personnage de la famille. Se alarga além do personagem, dos personagens da família. Bon, j'ai quelques citations que je pourrais mobiliser là pour asseoir ce que j'ai dit. Tem algumas citações para assentar isso que ela acabou de dizer. En tout cas, tout ça converge. Tudo isso converge. Vers, de modo. La puissance de l'équivoque. Em direção à potência do equívoco. Comme, on va dire, inconscient réel. Como, diremos, inconsciente real. Par opposition à l'inconscient tel qu'il est défini dans le séminaire 3. Em oposição ao inconsciente, como ele é definido no seminário 3 e 4, où il s'agit bien plus du pouvoir du père, onde se trata muito mais do poder, do poder do pai, da função paterna, mais unique. Único. Donc il y a une espèce de multiplicité. É uma espécie de multiplicidade, et en même temps, e ao mesmo tempo, de pulso real de cette même, entre guillemets, fonction. De empurrão ao real. Pode traduzir como empuxo ao real também? Empuxo ao real. Alors, moi, l'idée que j'avais. Então, a ideia que eu tive. Au-delà du fait que. Non du. Além do fato de que não tolo. E père version. E pai versão. Vont un peu dans le même sens. Vão um pouco no mesmo sentido. C'est-à-dire vont dans le sens d'un père de la jouissance. Vão em direção ao pai do gozo. C'est-à-dire branche la fonction du père sur la jouissance et non pas sur la fonction de désir. Liga a função do pai com o gozo e não o desejo. Et donc beaucoup plus sur la fonction jouissance que sur le fantasme. Então muito mais sobre a função gozo do que o fantasma. Mais ce qui m'est venu aussi, c'est la fameuse formule par laquelle se conclut télévision. O que me veio foi a famosa fórmula na qual se conclui a televisão. De ce qui perdure de perte pure à ce qui ne se parie, à ce qui ne parie que du père au pire. De perdure de perte pure. Donc, qu'est-ce qui m'intéresse là-dedans? C'est pior. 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 Do pai au pior. Voilà.
C'est association du père avec le pire. Association du pai com o pior. Parce que j'ai longtemps, et peut-être vous aussi. Porque eu escuto, e talvez vocês também. Une interprétation chronologique. Uma interpretação cronológica desta frase. D'abord, dans le temps, c'était bien, on avait le père. Inicialmente, no tempo, era bom, a gente tinha o pai. C'était bien, on avait le père. Era bom ter o pai. Et puis, on va vers le pire. E aí, a gente vai em direção ao pior. Alors, bon, il y a un petit quelque chose de ça dans l'époque. Tem um pouquinho disso, é uma época. Mais enfin, mas finalmente, cette fois-ci, je l'ai pas lu pareil. Dessa vez, eu não li da mesma forma. Non, je l'ai lu. Inicialmente, eu lia en relisant télévision. Relendo televisão. Et en m'apercevant que pire. E percebendo que pior. Pire. Essa palavra, pior. Apparaissait trois fois. Aparecia três vezes. Dans télévision. Em televisão. Alors, je les ai notés. Eu as anotei. La psychothérapie ramène au pire. A psicoterapia leva ao pior. Bon, qu'est-ce que c'est que ce pire? Que é então esse pior? Deuxièmement. Em segundo lugar. Une référence dans la même page 72, c'est-à-dire dans la même dernière page. Uma referência na mesma página, na última página. Une référence à Boileau. Uma referência à Boileau. Boileau. Boileau, qui est un écrivain du XVIIe siècle. Um escritor do século XVII. Qui raconte une histoire de Jarre qui mange le sexe. Qui conta uma história de castration. De castração. Et qui est aussi l'auteur de cette phrase. Qui est também o autor dessa frase. Il n'y a pas de degré du médiocre au pire. Não existe grau do medíocre ao pior. Voilà. Et donc, on pourrait là faire. Et là, ça c'est trois paragraphes, quatre paragraphes avant la phrase. Du père au pire. São três ou quatro parágrafos antes da frase do pai ao pior. E donc si je fais uniquement un travail disons formel. Então se eu fizer um trabalho unicamente formal. La phrase finit par pire. A frase termina por pior. La deuxième termine par pire. A segunda termina por pior. Avant il y a au. Antes il y a ao. Et avant, il y a d'un côté médiocre. Et então antes tem de um lado medíocre. Et père. E pai. Donc. Então. Considérer. Podemos considerar. Que médiocre. Que medíocre. É o père. É o pai. Et que il y a pire. E tem pior. Mais du coup, je me suis demandé si finalement. Então eu me perguntava se finalmente. Aujourd'hui, on ne pouvait pas dire. Ah, alors, j'ai oublié de vous dire. Pire. Eu esqueci de dizer para vocês. Pior. C'est aussi le titre d'un séminaire de ces années 70. É também o título de um de seus seminários dos anos 70. O pire. Ou pior. Là aussi, le père en prend pour son grade. E aí também o pai leva. A seu, sua. Leva a sua, né? Alors, je me disais finalement. C'était l'idée que j'avais de vous présenter. Finalement, est-ce que... A ideia, então, que ela tinha de apresentar. Si je sors de mon interprétation erronée, à mon avis. Se eu saio da minha interpretação errada, do meu ponto de vista. Que cronologiquement, on va passer du père au pire. Que cronologicamente, vamos passar do pai ao pior. Par exemple... Obama a Trump. Por exemplo, de uma Obama a Trump. Au hasard. O acaso. Parce que c'est incroyable le nombre de vidéos. Porque é incrível o número de vídeos. De Obama avec des enfants. De Obama com as crianças. Père idéal. O pai ideal. Bon. Je ne pense pas que c'est. Não é o caso de Trump. C'est plutôt le père de Christine Angon. É mais o pai da Christine. Da escritora. Donc,
Si on sort de cette perspective que avant le père, après le pire. Se saímos dessa perspectiva, antes o pai, agora o pior. On peut peut-être considérer que pire est équivalent à père. Podemos considerar que pior é equivalente a pai. Que c'est une fonction. É uma função. Qui a longtemps été appelé père et qui peut s'appeler pire. Que por muito tempo foi chamada pai e agora pode ser chamada de pior. Alors j'ai trouvé une citation merveilleuse. Eu encontrei uma citação maravilhosa. Dans le pire. No pior. Alors, vous la connaissez sûrement. Certamente vocês a conhecem. Essa citação. Il y a une crise du père, c'est un fait. É um fato, há uma crise do pai, é um fato. Alors là, il y a un jeu de mots. Tem um jogo de palavras. Les pater. Les pater. Peraí, les pater é. Les pater. Mas como que eu vou contar? Bon, vous avez, il faut que je donne trois mots. Épater, mais les pater. Pater, pater familia. Pater. Pater, le mot latin. Pater familia. D'où vient le mot père. De onde vem o nome pai? Pater. Bon, en français. Em francês. Épater. Épater, chocar. N'a rien à voir avec le père. Não tem nada a ver com o pai. Je suis allé voir étymologiquement d'où vient épater. Eu fui ver etimologicamente de onde vem épater. Ça ne vient pas du pater. Não vem do pai, pater, família. Ça veut dire. Significa. Étonner. Chocar. Espantar. Épater quelqu'un, c'est étonner. Você assusta alguém. Se a pessoa fica assustada, étonner, chocada. Au point de faire tomber à la renverse. Chocado a ponto de cair para trás. E surpreender também. Et ça veut dire aussi émerveiller. Também quer dizer se maravilhar. Souffler. Inchar. Souffler en français, quand on dit je suis soufflé, c'est-à-dire je suis. Comme ça. Le souffle coupé. C'est folle. Ahurir. Rendre ahuri. Rendre. Fou. Rendre complètement. Basbacar. Et renverser. Revirada, a pessoa reversa, é revirada. E, enfim, mas etimologicamente, isso quer dizer priver alguém de suas patas. Etimologicamente, quer dizer privar alguém de suas patas. Épater. Épater. Enlever les pages. Tirar as patas. Então, o que diz Lacan? Vou chantar mesmo. Lacan diz: épater, les pater. O pater, família, ne nous épate plus. Não nos choca mais. C'est la seule fonction décisive du père. É a única função decisiva do pai. Donc, la fonction décisive du père, c'est épater. A função decisiva do pai é chocar. Chocar, mais plus précisément, enlever les pattes. Chocar, mas mais precisamente... Puxar o tapete. Castração. Castração. N'est-ce pas? J'ai déjà marqué, continue Lacan, que ce n'était pas l'Oedipe. Eu já remarquei, como disse Lacan, que não é o Édipo. Que c'était foutu. Que estava perdido. Que si le père était un législateur. Que se o pai fosse legislador. Ça donnait comme enfant le président Schreiber rien de plus. Daria como criança ao presidente Schreber, nada mais. Sur n'importe quel plan. Sobre não importa aquele, qual plano. Le père. O pai. É celui qui doit. É aquele que deve. Épater la famille. Tirar o tapete da família? Puxar o tapete da família? Chocar. Chocar. Chocar a família.
Et il continue en disant, si le père n'épate plus la famille, si o pai não choca mais a família, on trouvera mieux. Encontraremos melhor. Trouvera mieux pour choquer la famille. Encontraremos algo melhor para chocar a família. Il n'est pas forcé. Ele não é forçado, continua Lacan. Que le père charnel. Que o pai carnal. Que ce soit le père charnel. Que seja o pai carnal. Il y a toujours un qui épatera la famille. Terá sempre alguém que chocará a família. Et là, je trouve merveilleux. E ele acrescenta algo que eu acho maravilhoso. Dont on sait, la famille, dont on sait. Na família, de onde a gente sabe. Que c'est un troupeau d'esclaves. Que é uma tropa de escravos. Oui. Que c'est un troupeau d'esclaves. São escravos. Il y en aura d'autres qui l'épateront, ce troupeau d'esclaves. Existirão outros que o chocarão, essa tropa de escravos. Eh bien, je trouve que Trump est bien, bon genre. E ela acha que o Trump está bem nesse lugar, nesse tipo, nesse gênero. On ne peut pas dire qu'il épate personne. Não podemos dizer que ele não choca ninguém. Il choque tout le monde. Ele choca todo mundo. L'extrême droite, a extrema direita, a extrema esquerda, o meio, o centro, seu próprio partido, o partido dos outros. Donc, il est un père du tout dernier Lacan. Ele é o pai perfeito do último ensino do Lacan. Do ultimíssimo ensino do Lacan. Trump é Lacaniano. Trump é Lacaniano. Bom, alors. Ça, c'est dans le pire. Là, nous, pior. Vous voyez, il ne parle pas là de perversion. Vocês vejam, ele não fala aí de perversão. Il parle d'un changement. Ele fala de uma mudança. D'un changement de la fonction paternelle. De uma mudança da função paterna. Qu'il définit non pas comme législatrice. Que ele define não como legisladora, mais comme épateur. Mas como chocadora. Não de chocadora, mas chocante. Donc je me disais, finalement, du père au gourou. Então, do pai ao gourou, on n'est pas loin du retour de la horde. Não estamos longe do retorno da horda. Et notre époque. Nossa época. Est pas déterminée par un père législateur. Não é determinada por pai legislador. Mais par, on pourrait dire, deux versions. Mas podemos dizer por duas versões do pai. Le père scandaleux. O pai escandaloso. Le père réel. O pai real. Le père de la jouissance. O pai do gozo. Donc, par exemple, dans Top of the Lake. Então, por exemplo, no topo do lago, a série Top of the Lake. Plutôt le père de famille qui couche avec ses filles. É mais o pai que brutalize ses garçons. O pai de família que transa com sua filha, que bate nos seus filhos. E que fabrica a droga. E que fabrica a droga. E que tue tous les gens qui lui résistent. E que mata todas as pessoas que resistem a ele. Le père de Christine Angot. O pai de Christine Angot. E puis l'autre version. E então outra versão. Versão gourou. Versão gourou. Alors ça, c'est plutôt finalement, en tout cas dans Top of the Lake. Isso é mais então finalmente de todos os casos na série Top of the Lake. Mais aussi dans le roman de Virginie Despentes. Mas também no romance de Virginie Despentes. C'est l'illuminé. É o iluminado. C'est le celui qui est drogué, celui qui est dans. Ele é drogado, destruído. Que não deu certo. Celui qui
est plutôt le condensateur de la jouissance des autres qui permet. É o condensador do gozo dos outros que permite aos outros. Permet aux autres de se de faire lien social autour de leur jouissance. De fazer laço social em torno da do gozo deles. Donc c'est un père plutôt objet A. É um pai mais objeto A. C'est-à-dire vraiment l'objet qui permet la concentration. Ou seja, o objeto que permite a concentração. De un tout seul. Do um sozinho. Que d'être le commun dénominateur. De ser o denominador comum. De la jouissance de ces gens. Do gozo dessas pessoas sozinhas. Qui le charge, si je puis dire. Que o encarregam. De cette fonction. Dessa função. De petit A. De pequeno A. Il y a d'ailleurs une remarque de Jacques Alain Miller. Tem inclusive aí uma remarque, uma anotação, uma fala de Jacques Alain Miller. Sur ce point. Sobre esse ponto. Le père côté sur moi ou le père côté objet. O pai lá do supereu, o pai lá do objeto A. Aí do lado do objeto A. En tout cas, dans tous les cas. Em todos os casos. Il y a un changement. Existe uma mudança. Que acompanha todo o ensino do Lacan e que é très joliment formulé par Miller, que é belamente formulado por Miller, sortir le désir de la prison de l'Oedipe, sair do desejo da prisão do Édipo, sortir le désir, liberar o desejo. Liberar o desejo da prisão do Édipo. Ça, c'est tout un premier temps de l'enseignement de Lacan. Isso é todo o primeiro tempo do ensino do Lacan. Pour brancher directement. Ah, diretamente. Le désir. O desejo. En fait, sur le langage. De fato, então, sobre a linguagem. C'est-à-dire, en fait, sur le naming. Sobre o naming, nomear. Sur le nom. Sobre o nome. Le nom donné aux choses. O nome dado às coisas. Que é vraiment la fonction nom du père. Que é realmente a função nome do pai. Parce que dans la fonction nom du père. Porque na função nome do pai. Vous vous trouvez avec un génitif. Vocês se encontram com um genitivo. Uma forma, tempo genitivo. Et le génitif a deux sens. E o genitivo tem dois sentidos. Objectif ou subjectif. Objetivo ou subjetivo? Est-ce que c'est le nom que porte le père? Pode ser o nome que porta o pai. Et que le père transmet à ses enfants. E que o pai transmite às suas crianças, seus filhos. Ou est-ce que c'est le père qui nomme? Ou é o pai que nomeia? C'est-à-dire qui donne le nom aux choses. Ou seja, aquele que dá nome às coisas. Donc, est-ce que c'est le père nommant? Ou seja, o caso é o pai que nomeia. Ou est-ce que c'est le nom que porte le père? Ou é o nome que porta o pai? Clairement, Lacan se prononce plutôt à partir des années 70 pour un père. Então, claramente, Lacan se posiciona a partir dos anos 70 do lado do pai que nomeia. C'est-à-dire que há o poder de nomear. Que tem o poder de nomear. E incontestablement, nous sommes dans une période. Incontestavelmente, estamos em um período onde. La période de un tout seul. No período de um sozinho. Où le pouvoir de nommer. Onde o poder de nomear. N'est pas centré sur un seul. Não está centrado sobre um sozinho. Il y a une invention langagière. Existe uma invenção linguageira. Il y avait une autre série très connue américaine, magnifique. Tem uma outra série muito conhecida americana, magnífica. Que se chamava Wire. Que se chamava Wire. Ça se passait à Baltimore.
se passava Baltimore. Baltimore, cité en ruine. Baltimore em ruína. En ruine économique. Econômica. E donc. Mas c'est pas ça, donc. Não é mais disso que ela quer falar. Je parlais d'un effet de cette. Et ça parlait une langue. Eles falavam uma língua. Que même les Américains. Que mesmo os americanos. Ne comprenaient pas vraiment. Não entendiam. C'est-à-dire que les acteurs qui disaient le dialogue. Ou seja, os atores que falavam, faziam os diálogos. N'étaient pas du lieu. Que não eram do bairro. Avaient du mal. Tinham dificuldade. Inútil de dizer que os estrangeiros. Inútil de dizer que os estrangeiros. Não entendiam nada. Parler américain, c'est comme si vous parliez rien du tout quand vous écoutez la série. Se você fala o inglês americano, você não entende nada quando você escuta a série. Mais il y a eu un phénomène. Mas tinha um fenômeno. C'est que après chaque diffusion. Depois de cada difusão. D'une session. De uma sessão. Il y avait. Tinha. Dans le quartier de Baltimore où ça se passait. No bairro em Baltimore onde isso acontecia, un intérêt marqué, um interesse marcado de la population, da população pour le dialogue, pelo diálogo, et justement pour les inventions langagières du dialogue, e justamente as invenções linguageiras do diálogo. C'est-à-dire qu'il y avait un va-et-vient entre l'écriture du dialogue. Ou seja, existia um vai e vem entre a escritura do cenário, uma escritura do roteiro, avec la population. Com a população. C'est-à-dire que les innovations, as inovações de la population étaient reprises dans le texte. Da população eram retomadas no texto. E le texte faisait aussi des inventions qui étaient reprises par la population. E o texto também fazia invenções que eram retomadas pela população. C'est très rare. É muito raro. Mais ça me semble indiquer clairement. Me parece indicar claramente que il n'y a plus un. Não há mais o une fonction une. Uma função uma. Qui nomme. Que nomeia. Que le pouvoir de nommer. Que o poder de nomear. A explosé. Explodiu. Dans les uns tout seuls. Nos uns sozinhos. Que inventam. Que inventam. E ça se découvre sur, je sais pas, sur Twitter. Isso daí se descobre no Twitter, no Facebook. Sur médias, todas as mídias a gente vê. Une invention qui a toujours existé. Uma invenção que sempre existiu. Mais qui n'était pas. Diffusé. Mas que não eram difundidas. E que étaient même condamnées. Que eram, inclusive, condenadas. Par exemple, en France, il y a l'Académie française, les dictionnaires. Porque na França, então, a Academia Francesa, o dicionário. Ça contrôlant. Tudo isso controlando. Le pouvoir de nommer. O poder de nomear. Et bien, ce pouvoir de nommer s'est affranchi. Esse poder de nomear foi. É ultrapassado. C'est affranchi du pouvoir politique. Foi ultrapassado do poder político. Et institutionnel. E institucional. C'est diffusé. Se difundiu. Donc même au niveau du père du nom. Mesmo no nível do pai que nomeia. Il y a là aussi quelque chose qui insiste et qui est nouveau. Tem aí também algo que insiste. Se bien que je vais finir. E aí que eu vou terminar. Sur deux points. Sobre dois pontos. Un de novembre 73. Um de novembro de 73. Du séminaire de Lacan. Um seminário de Lacan. Qui dit, des noms du père. Deuxième point sur lequel je voulais finir. O segundo ponto sobre o qual eu quero terminar. C'est le même séminaire. Que é que nesse mesmo seminário. De 73 a 74, les noms du père. 73 e 74, os nomes do pai. Le nom du père, dit Lacan. O nome do pai, diz Lacan. Nous, en fonction de deux. Enoda.
Comment? Par le trou. Como? Pelo. Vous savez bien que le trou est ce qui caractérise justement le modèle borroméen. Vocês sabem bem que o furo é o que caracteriza o modelo borromeano. Eh bien, le nom du père, nous, par le trou, quel trou? O nome do pai, Enoda, pelo furo, qual furo? L'interdit de l'inceste. A interdição do incesto. Donc, ce que faisait le nom du père traditionnel, si je puis dire. O que então fazia o nome do pai tradicional? C'était de produire un trou dans le symbolique par l'interdit de l'inceste. Era produzir um furo no simbólico pela interdição do incesto. Il y avait, à partir de cette position du père, un interdit de l'inceste qui, en quelque sorte, valait comme castration. Então, nesse momento, então, tinha uma interdição, uma posição do pai que, através do furo, interditava o incesto e que tinha valor de castração. La conséquence de ça, c'était quoi? Qual era a consequência disso? C'était de donner une existence. Era de dar uma existência au rapport sexuel. À relação sexual. Nuage. Cada amarração. Y compris par un nombre indéfini de noms du père. Incluindo aí o número indefinido de nomes do pai. Plein de symptômes différents. Muitos sintomas diferentes. Fonctionne dans la mesure où il donne existence à ce qui n'en a pas. Le rapport sexuel chez un sujet parlant. Funciona na medida em que ele dá existência a todo o nome do pai, limite la jouissance, limita o gozo par un interdit, por uma interdição, pelo interdito, bon, véritablement sexuel, incestueux. Não há relação sexual a não, seja a não ser que seja incestuosa. L'interdit fait exister la chose. A interdição faz a coisa existir. Donne sa force. Dá a ela sua força. Alors, si c'est plus par l'interdit. Se não é mais pela interdição, ou fenômeno, ou seja, ou que seja objeto que faz nome. Et là, ça mobilise tout le identificatoire. E aí mobiliza todo o modelo identificatório. Eu cherche une citation de Lacan pour vous faire comprendre ça. Vou buscar uma citação do Lacan para que vocês compreendam isso. Ah oui, c'est quand il parle de ça justement. Quando ele fala disso justamente. Du nombre indéfini. Do número indefinido. Du nom du père. Do nome, de nomes do pai. Il a la phrase suivante que je trouve formidable. Ele tem a frase seguinte que eu acho formidável. Le départ, a partida de tout nœud social, de todo laço social, se constitue du non rapport sexuel comme trou. Se constitui da não relação sexual como furo. Et il ajoute les êtres humains s'identifient à un groupe, sinon ils sont foutus, ils sont bons. Os seres humanos se identificam. Et cinematográfico que eu pris. E a partir então dos exemplos literários e cinematográficos que eu tomei. Dans ce cas-là, on a moins à faire un symptôme. Nesse caso, temos menos a fazer com um sintoma. Bien, c'est un symptôme. Ou bem, é um sintoma. Je ne sais pas comment l'appeler. Não sei como chamá-lo. En tout cas, le modèle, c'est l'addiction. Em todo caso, o modelo é a adicção. C'est-à-dire que l'addiction addiction est ce qui donne forme, é o que dá, donne sa forme au symptôme. É o que dá sua forma ao sintoma. Quand l'objet A remplace. Quando o A substitui le père, o pai. Pour épater. Para chocá-lo. Pour finalement introduire quelque chose. Um laço. Avec ceux qui, comme moi, aqueles que, como eu. Considère que l'héroïne. Consideram que a heroína. C'est ce qui vient à la place. É aquilo que vem no lugar da não relação. Ce qui permet de
o que permite inscrever un trou. Que permite inscrever o furo. Je me souviens de d'une intervention d'un de nos collègues suisses. Eu me lembro de uma intervenção do, do nosso colega suíço que havia trabalhado avec des dans une expérimentation faite par la ville de Genève. Que trabalhou em uma experiência feita na, na cidade de Genève. Porque os suíços são aventureux. Inventivos, aventureiros. Então, vocês haviam decidido por lutar contra a criminalidade dans une zone de Genève. Eles tentaram contra a descriminalização. Pour lutter contre la criminalisation. É, descriminalização. Contra a criminalização numa cidade de Genève. Ils avaient décidé d'ouvrir un centre. Eles decidiram abrir um centro. Mais ils n'allaient pas donner un substitut de l'héroïne. Eles não iam então dar uma, um substituto da heroína. Ils allaient donner de la vraie héroïne. Eles iam dar a heroína de verdade. Qui faisait fabriquer par un laboratoire. Fabricada por um laboratório. À Zurich. À Zurich. Et donc une héroïne de qualité. Uma heroína de qualidade. Vraiment. Verdadeiramente a heroína. Et notre collègue qui dirigeait cette expérience avait fait un certain nombre de. Esse colega fez várias descobertas. Dont une qui était particulièrement intéressante. Para ela, uma dessas descobertas era particularmente interessante. C'était que les drogués qui venaient là se faire faire la piqûre trois fois par jour. Que os drogados que iam lá para se fazer picar três vezes por dia. Consideravam do centro. Consideravam que a heroína do centro. Pas du tout la qualité de l'héroïne. Não tinha nem um pouco a qualidade da heroína da rua. L'héroïne de la rue. A heroína da rua était bien mieux. Era bem melhor. Vous pensez bien que chimiquement elle était pourrie par rapport à l'autre. Quimicamente ela era podre em relação à outra. Donc qu'est-ce qu'elle avait? O que ela tinha, a heroína da rua? Eh bien, elle avait la chose suivante. Ela tinha a coisa seguinte. Elle faisait nœud social. Ela fazia nó social. Il fallait l'acheter, la vendre, la trouver. Tem que comprar, tem que vender, tem que comprar. Elle faisait nœud social. Elle se constituait. Elle constituait donc le non-rapport sexuel comme un trou. Ela constituía o não, a não-relação sexual como um furo. Donc, elle pouvait faire lien social. Ela podia fazer laço social. Donc, il faut un certain nombre de conditions pour que l'objet A. É necessário, então, um certo número de condições para que o objeto A possa. Puisse fonctionner comme le père. Funcionar como o pai. Faut permettre. Tem que permitir. A identificação. C'est-à-dire que ça permette la. Ou seja, que permita a fala. Então, voilà. É isso. Le père, le père c'est le pire, mais... O pai é o pior, mas... Est-ce que c'est pire aujourd'hui qu'avant? Non, je crois pas. Mas é pior hoje do que antes? Eu não acho. Não acho isso. Je crois pas. Não acho. Simplement, le lien social a vraiment changé. Simplesmente, o laço social mudou. Verdadeiramente mudou. Il n'est plus fondé sur la. Ele não é mais fundado sobre o interdito. Il est fondé sur. Ele é fundado sobre uma outra coisa. Bem. Vocês perceberam. Que eu tenho que comentar o trabalho da Marielle Bruce, mas diferentemente de outras situações, eu não tive acesso ao texto, porque não há texto na transmissão que ela fez hoje. Então, já que não há texto, não há comentador, eu vou falar o que eu quiser.
A primeira coisa que me ocorreu, que não tem nada a ver com a fala da Mariela, eu estou me virando. É que eu esqueci de convidá-los, convocá-los ao fórum sobre Estado de Direito e Corrupção, o Real da Psicanálise é a Nossa Moeda, sexta-feira, às 17 horas. Espero vocês todos no Meriá. Porque toda a questão do La Movida Zadi, e no caso do Brasil, Doces Bárbaros, é, vamos dizer, a relação com a transmissão que se pretende hoje da psicanálise. Então, a primeira coisa que me ocorreu é esse esquecimento. A segunda coisa, também outro, algo que eu queria apresentar, a apresentação de Mariela Cruz, que é, é a transmissão que ela tem feito nos últimos anos para, digamos assim, a entrada de Lacan nos Estados Unidos. Eu acho que é um movimento bastante importante e que ultimamente tem havido uma formalização de um grupo nos Estados Unidos, né, um grupo de psicanalistas, de praticantes em formação, pela primeira vez, digamos, é, os que se reclamam ou os que têm uma obediência lacaniana estão reunidos num grupo que se chama Lacanian Compass, que faz parte da New Lacanian School. Então, hoje em dia, a NP conta com os Estados Unidos como um outro país que, é, que faz parte dos países, é, dos grupos associados em torno da, da NP, associado da Associação Mundial de Psicanálise. Então, essa transmissão, claro que não é a única, quer dizer, ela não é a única a fazer essa transmissão, mas Maria Hélène Brus, com o Piaget Kegel, tem estado à frente disso, é, de uma forma, e com essas conquistas. O que tu dis? O que você está dizendo? Poderíamos acrescentar? O que você está dizendo a respeito do fórum? Bom, le forum, o fórum, tel qu'ils ont été lancés il y a plusieurs années et repris cette année en France. Como eles foram lançados há um tempo atrás na, é, e retomados agora na França? Ont été lancés par Jacqueline Miller. Foram lançados por Jacqueline Miller. Et pose la question et en même temps il répond. Il coloca la question et en même temps il répond. Du rapport que la psychanalyse entretient avec le politique. Que la psychanalyse, da relation que la psychanalyse mantient avec le politique. Bon, d'un côté, c'est assez simple. De um lado, é bem simples. Par exemple, aux États-Unis. Por exemplo, nos Estados Unidos. Notre travail aux États-Unis, notre travail au Brésil et partout. Nosso trabalho nos Estados Unidos, o trabalho de vocês no Brasil e por tudo. Ça, c'est le développement de la politique de la psychanalyse. Esse é o desenvolvimento da política da psicanálise. Faire progresser la psychanalyse. Fazer avançar a psicanálise. De diferentes maneiras, par des publications, pelas publicações, par un élargissement de notre public, um aumento do público, par une,
une manière de tisser des liens privilégiés avec les artistes. De uma maneira de manter um laço privilegiado com os artistas. D'autres disciplines. De outras disciplinas. Avec l'opinion éclairée. Com a opinião esclarecida, se podemos dizer. Mais il y a un autre point de vue qui s'impose récemment. Recentemente, há esse outro ponto de vista que se impõe. Qui s'est imposé en tout cas en France. Que se impôs, de toda forma, na França. C'est pareil, on verra. Je suis très intéressé par écouter les intervenants au forum. Ela está muito interessada em escutar as intervenções do fórum, porque. Parce que j'ai. Je n'ai pas de savoir. Eu não tenho o saber. No senso psicanalítico do termo. Je ne fais pas partie. Eu não faço. Discours de la paroisse Brésil. Eu não faço parte do discurso da paróquia Brasil. J'ai le discours. J'ai la paroisse France. Ela está na paróquia da França. Combien m'enseigner beaucoup. Ela está contando que ela vai aprender muito sexta. En tout cas, de toda forma, en France, na França, pendant la campagne électorale, durante a campanha eleitoral, l'intervention de Jacques Alain Miller, a intervenção de Jacques Alain Miller a dépassé la politique de la psychanalyse. Ultrapassou a política da psicanálise. Pour entrer dans le domaine politique ainsi appelé traditionnellement. Para entrar no domínio da política, assim chamada tradicionalmente. Ça a suscité des réactions parfois un peu étonnées. Suscitou reações surpresas, algumas vezes surpresas. On avait déjà fait quelque chose comme ça. Já havíamos feito algo assim. C'était plus proche de la politique de la psychanalyse. Mas estava mais próximo da política da psicanálise. Vous savez qu'en France, il y a eu. Vocês sabiam que na França teve, au moment de la loi, no momento da lei, dite sur le mariage pour tous, da Maria, do casamento para todos, il y a eu un mouvement, houve um movimento religioso et réactionnaire, e reacionário, qui s'opposait à la loi, que se opunha a essa lei. D'abord, qui ne voulait pas qu'elle soit proposée. Primeiramente, que não queria que ela fosse proposta na Assembleia Nacional. Et après, qui ont fait du lobbying pour qu'elle ne soit pas votée. E depois fizeram um lobby para que ela não fosse votada. Alors qu'elle a été votée avec une très large majorité. E no momento então que ela foi votada, pela grande maioria. Il se trouve que. Me parece que. C'est pour ça que je dis ça, parce que c'est un rapport avec le thème. Eu digo isso porque isso tem uma relação com esse tema. Il se trouve que quelques psychanalystes. Pode ser que alguns psicanalistas. Lacanianos. Se sont lancés dans la bataille contre le mariage pour tous. Sejam lançados contra. Se lançaram contra a batalha do casamento para todos. Dans la bataille, ils se sont mis du côté de ceux qui refusaient le mariage pour tous. Eles estavam contra essa lei do casamento para todos. En se réclamant. Se reclamando de la théorie analytique. Falando em nome da teoria analítica. Et en particulier, e particularmente du nom du père. Do nome do pai. En prenant le nom du père à la lettre. Tomando o nome do pai ao pé da letra. C'est-à-dire la personne charnelle. A pessoa carnal. Le reproducteur. O reprodutor. Ou le chef de famille. Ou o chefe de família. Et nous avons pris position contre. Nós tomamos uma posição contra. Publiquement, dans le débat politique. Publicamente no debate público. Et Jacques Miller est même allé faire un exposé à l'Assemblée. Jacques Miller foi fazer uma apresentação na Assembleia. Expliquant pourquoi, dans l'enseignement de Lacan,
il était impossible de se servir du monde de cette manière réactionnaire. E dizendo na Assembleia Messie nessa fala que, como na teoria analítica, era impossível se servir do pai de uma, dessa maneira reacionária. D'autant que, déjà, par le passé, les religieux avaient tenté de récupérer l'enseignement de Lacan. E em outros tempos, os religiosos tentaram recuperar esse ensinamento do Lacan. Avec le, ce fameux nom du père. Com essa fórmula, nome do pai. João, nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Donc, le pas supplémentaire. O passo supplementar. Que a été fait par Miller pendant la campagne électorale. Que foi feito por Miller durante a campanha eleitoral. Francesa. C'est de récuser. C'est de récuser. Comme. Je ne sais pas s'il a utilisé le terme. Moi, je l'ai senti. Non, elle ne sait pas s'il utilise ce terme, mais elle l'utilise. De récuser comme n'appartenant pas à l'ordre démocratique. Comme récuser, comme non pertencente à l'ordre démocratique. Certains partis, certains candidats de certains partis. Certos candidatos de alguns partidos políticos. Et en particulier. E em particular. Le candidat ou la candidate Front National. A candidata do Front National. C'est-à-dire fasciste. Fasciste. Et on a demandé à Jacqueline Miller à la radio. E a gente perguntaram a Jacqueline Miller na rádio. Pourquoi un psychanalyste prenait ce type de position? Por que um psicanalista estava tomando esse tipo de posição? Quelle était la différence là entre un citoyen n'importe lequel? Qual era a diferença de um cidadão, ou seja, qualquer um, et un psychanalyste? E um psicanalista. Est-ce que c'était en tant que citoyen ou est-ce que c'était en tant qu'analyste? Era enquanto cidadão ou enquanto analista? C'était en et il démontre dans son entretien, c'est en tant qu'analyste. Cette entrevista, il démontre qu'il era enquanto analista. Et il le fait en particulier sur la transformation par le Front National. Il fait isso pela transformação pela Frente Nacional. Par toute l'extrême droite. Por toda a extrema direita. Principe, aimer son prochain comme soi-même. Do princípio, amar ao próximo como a si mesmo. Puisque ils disent, aimer son prochain, amar ao próximo, si ce prochain m'aime comme moi-même. Si esse próximo me ama como eu mesmo. C'est-à-dire quelque chose qui exige le renoncement. Algo que exige a renúncia. Le renoncement à la différence. A renúncia à diferença. Je crois qu'une des raisons pour lesquelles un psychanalyste veut intervenir en tant qu'analyste dans le débat politique. Eu acho que um psicanalista pode ir no campo político como um psicanalista. Non seulement défendre la liberté. Não somente para defender a liberdade da palavra. Non seulement défendre le droit à l'intime. Não somente para defender o direito ao íntimo, mais aussi, mas também pour défendre le droit à la différence. Para defender o direito à diferença. La différence de religion, la différence de culture, la diferença religiosa, cultural, position. Posição subjetiva. On répète tout le temps que nous, nous travaillons le cas dans ce qu'il a d'unique. Nós falamos o tempo inteiro que trabalhamos o caso naquilo que ele tem de único. Eh bien, la conséquence de ça, c'est que tout ordre social. A consequência disso é que toda a ordem social que exige une identification massive, que exige uma identificação massiva, nós não podemos admitir. Et ce n'est pas uniquement
parce que la psychanalyse, toujours, serait la première victime. Não é como a psicanálise sempre sendo a vítima de tal ordem política. Mas é estrutural. Não podemos permitir ameaçar o direito à diferença. Eu não fiz a minha pergunta, né? É fácil comentar, vocês vão pensar. Mas... fiz a minha pergunta, eu vou só fazer depois o Roca vai fazer a dele. Outros também. É, a minha pergunta é a seguinte. É, a equivalência pai pior como função. É bem diferente do pai que choca, que é pai, que quer que é pai, que estaria mais na ordem do apostar no pior. Faria o pior. Então, no exemplo que você deu, do momento onde os organizadores da jornada da ICF escolhem para falar do trauma sexual uma autora como Cristina, vamos dizer, é uma decisão que tem um cálculo. De que forma queremos que seja transmitido, ou que seja discutido, ou que seja falada a questão do trauma sexual nessa jornada. Ele tem um cálculo que me parece que está sustentado na ideia da psicanálise a partir do inconsciente real, e não do inconsciente transferencial. Então, vamos falar do trauma, vamos falar do Édipo, vamos falar etc, etc, etc. Quer dizer, tem uma definição de que pai vamos apresentar nesse trauma sexual, de que forma vamos falar. E como poder transmitir essa questão do pai como objeto A numa concepção maior, para um público maior. Bom. Eu já respondo tudo de suite. É? Ok. Bon, ne considérez pas que ce que je vous ai dit est une théorie armée. Não considerem que isso que eu digo a vocês seja uma teoria armada. C'est quelque chose qui s'élabore. É algo em elaboração. Mais pour reprendre cette question du père réel. Mas para retomar essa questão do pai real. E do franchissement da barreira da pudor. E da ultrapassagem da barreira do pudor. Est-ce que Christine Angot a franchi la barrière de la pudeur? Oui. Será que Christine Angot ultrapassa a barreira do pudor? Sim. Oui. Sim. Elle le fait par l'écriture. Ela o faz pela escrita. Donc, elle a le souhait, on va dire, de bien écrire. Ela tem então a vontade de escrever bem, de bem escrever. C'est très très important pour elle, c'est la chose la plus importante de sa vie. É a coisa para ela mais importante da sua vida. Écrire juste. Escrever justo. Bem.
Donc, finalement, elle franchit la barrière de la pudeur, mais elle ne la franchit qu'en s'autorisant. Ela ultrapassa, sim, a barreira do pudor, mas ela só faz isso se autorizando. En ne s'autorisant que. À part que. Un bien écrit. Ela se autoriza a fazer isso a partir de bem escrever. Donc, quelque chose d'une écriture que j'appellerais, comme Lacan le dit, un réalisme du nom. Que ela chamaria isso, como Lacan diz, um realismo do nome. En quoi elle rencontre la psychanalyse? E que encontra a psicanálise? Non seulement parce que les psychanalystes sont extrêmement attentifs à tous les mots. Não somente porque os psicanalistas são muito atentos a todas as palavras. Voir qu'ils font des mots, des noms. Ver então que eles fazem de nomes, palavras de nomes. De palavras, palavras nomes, palavras nomes. Não. Não. Que ela quer dizer? Quer dizer por isso? Fazem de palavras nomes, substantivos, né? Nomes, nomeiam. C'est exactement ce qui se passe dans un témoignage de passe. Isso é exatamente o que acontece no testemunho de passe. Des mots entendus. As palavras ouvidas, memorizadas. 100 fois répétées par papa, maman, la bonne et le chien. 100 vezes repetidas por papai, mamãe, cachorro, empregada. La trajectoire analytique en fait des noms. A trajetória analítica faz disso nomes. En fait, des noms du sujet. Fazem disso nomes do sujeito. Nom du sujet qui a fait la passe. Nomes do sujeito que fez o passe. La passe, c'est, on pourrait dire, nomination d'abord. Podemos dizer que o passe é, primeiramente, uma nomeação. Nomeação. Une autonomination. Uma autonomeação. Mais à partir, enfin, à partir de ce chaos. À partir desse caos, dessa bagunça. Chaos dénoncé dont nous denunciados, sommes denunciados, nós somos fabricados. Donc, il y a quelque chose de cet ordre-là. Tem algo dessa ordem na análise. Que permet de remplacer le père. Que permite substituir o pai. Le père en tant que père de famille. O pai enquanto pai de família. Et de le réduire à la fonction nom. E de reduzi-lo à função nome. Et c'est le sujet lui-même qui se nomme. É o sujeito, ele mesmo, que se nomeia. Bon, le nom qu'on a à la fin de son analyse, quand on fait son témoignage de passe, et on n'arrêtera jamais de le faire, parce que des passes, on en fait plusieurs dans la vie. O nome que a gente se dá no final de um testemunho, de uma análise, e a gente dará muito, porque a gente não para de fazer isso por toda a vida. On en fait plusieurs, parce que fazemos muitos, analyste. Porque nós somos analistas. Et quand on est analyste, on est obligé de bouger. Quando somos analistas, somos obrigados a movimentar. Ça s'arrête pas avec le témoignage. Não para com o testemunho do AE. Eu penso que não para. Depois do testemunho dela, ela acredita ter feito mais dois outros. E a chaque fois, il y a un nom nouveau qui est produit. E a cada vez tem nome novo que é produzido. E ça vient du travail qu'on fait comme analyste. Isso vem do trabalho que fazemos como analistas. Puisque ce travail met en question notre être. Porque esse trabalho coloca em questão nossos traços, nosso ser. Donc forcément. Forçamente, obrigatoriamente. Ele empurra. Il pousse à la nomination. Empurra a nomeação. Donc c'est ça que je voulais répondre. É isso que eu queria te responder. Já encerrou as inscrições. Já encerraram. Fiquei pensando do lado
pai, o objeto A, que é um pai que, vamos dizer, mais fraco. Um pai que ocupa essa posição, que sabe que pode cair, pode ser deixado cair por ser um objeto A. E do lado do pai real, me interessou esse pai que não permite o furo. Esse pai que, então, me levou a pensar o real no último ensino de Lacan, que é o real que não tem furo. Diferente do que antes a gente falava do real perfurado pelo simbólico, isso abre a perspectiva de que o real não é furado, não é passível de furo. Enquanto falamos que a sexualidade faz furo no real, nós estamos falando de... Palavra de 2 de 2011. Jacqueline Miller, seu curso de fevereiro de 2011. Le réel efficace. O real eficaz. C'est-à-dire le réel symbolique. Ou seja, o real simbólico. Le signifiant fonctionne comme cause. O significante funciona como causa. Le réel, en tant qu'il revient à la même place. O real inerte, que volta sempre ao mesmo lugar. Le réel, comme ce qui est évité. O real como aquilo que é evitado. Pour reprendre tout ça. Podemos retomar tudo isso. Sei. Ele faz isso nesse último curso. Donc, il y a différentes définitions du réel. São muitas definições diferentes do real. Pourquoi est-ce que j'utilise le terme de père réel pour définir le père incestueux de Christine Angot? Por que eu utilizo o termo de pai real para definir o... Quelqu'un qui savait parler plein de langues. Era alguém que sabia falar várias línguas. Et qui était extrêmement exigeant. E que era extremamente exigente com sua filha com relação à língua. Como mesmo os como traduzir salô? Os bastardos, os canalhas. Canalhas podem transmitir coisas interessantes. Até mesmo os canalhas podem transmitir coisas interessantes. Porque ele transmite quelque chose de l'amour de la langue. Porque ela esse pai transmitiu a ela o amor à língua. Donc il était très très exigeant avec elle. Ele era muito muito exigente com ela. Ele não a via muito frequentemente. Quand il la voyait, c'était une très grande exigence. Mas quando ele a via, era uma exigência muito grande. Et une espèce de... Je sais pas comment dire. Uma espécie de... Algo que ela não sabe como dizer. Une obsession. Uma obsessão. De coucher avec elle. De transar com ela. Elle qui essayait de payer, de s'en sortir. Et elle tentando escapar. Donc, une sorte d'impératif. Un type de impératif. Dont il était porteur. Do qual ele era portador. Et qui était plus fort que tout. Que era mais forte do que tudo. Elle dit d'ailleurs. Ela diz, inclusive, que quand elle a écrit son premier livre, quando ela escreveu o seu primeiro livro sur son incest, sobre seu incesto, elle lui a envoyé, ela enviou a ele. Et qu'il est mort pour toi. E que ele morreu um pouco tempo depois. Elle a pas l'air d'en être triste. Ela não, não tem cara de estar triste. Il y a quelque chose chez elle. Tem algo nela. De uma vingança. Mais en ce qui concerne l'objet A, le père comme objet A, o que diz respeito, que c'est Jacqueline Miller, si je ne me trompe pas, j'espère que je l'ai bien lu, dans son débat avec Christine Angot. No que diz respeito, então, ao pai como objeto A, é uma expressão de Jacqueline Miller, ela espera não estar enganada, que ele disse isso nesse debate com a Christine Angot. Alors,
je crois que ça m'a marqué. Isso marcou. Parce que je me rappelais avoir été extrêmement frappé. Ela se lembra de estar extremamente chocada, impactada, entrevistando pela revista La Cause du Désir, Causa do Desejo, La Cause du Désir, um outro escritor, dans le numéro sur les addictions. Na edição sobre as adicções, um outro escritor que venait Mathieu Lindon. Um outro escritor, Mathieu Lindon, que venait de sortir un livre qui s'appelle La Vie Pornographique. Que acabava de escrever livro que se chamava A Vida Pornográfica. Que é um roman, mas um roman nourri de sua experiência pessoal. Que é livro, romance, que se alimenta de sua experiência pessoal. Sobre a vida de um professor de universidade. Sobre a vida de um professor universitário. Totalmente drogado. Totalmente drogado. A heroína. A heroína. Então, on avait discuté de sa conception de l'héroïne, de comment il avait commencé. Il s'était arrêté. Eles discutiram como que era a concepção dele com relação à heroína, quando ele começou, quando que ele parou, etc. Et on avait discuté, et à un moment donné, le terme classique de dépendance. Eles estavam discutindo, e num momento preciso, o termo dependência da droga. Ça se dit aussi comme un os de la parole sur la drogue. La dépendance. Sim, a dependência, o must da palavra sobre a droga. Et m'a dit, vous savez, ele me diz, você sabia? Vous savez, on parle toujours de dépendance. Falamos sempre de dependência. Enfin. On peut l'envisager autrement. Podemos encarar isso de outra forma. Oui, j'étais dépendant de l'héroïne. Sim, eu era dependente de heroína. Ma dose. Eu precisava da minha dose. Mais j'étais indépendant de tout le reste. Mas eu estava independente de. Eu era independente de todo o resto. Et en particulier, et particulièrement, indépendant de l'amour. Indépendant du amour. Qui me dit-il est une forme de dépendance épouvantable. qui elle me dit, c'est une forme d'indépendance admirable, extraordinaire. Spontose. Écoutez, ça m'a frappé parce que c'est parfaitement vrai. Isso me espantou porque é perfeitamente verdadeiro. É verdade. Quand quelqu'un est totalement dépendant d'une substance, quand alguém est totalement dépendant d'une substance, il est totalement indépendant. Ele é totalmente independente de la majorité des règles du lien social. Da maioria das regras do laço social. Il est indépendant de tout social. Ele é independente de toda relação social. Então, qu'il avait dit m'avait frappé. O que ele me disse me chocou, me espantou. Et d'une certaine façon, e de uma certa maneira, faudrait l'articuler avec ce que je disais du nó. Tem que se articular aí do que eu falava sobre o nó. Et du fait que ça fasse obstacle. E do fato que isso faça obstáculo. À l'idée qu'il existe un rapport sexuel. A ideia de que exista uma relação sexual. Puisque finalement l'amour c'est quand même une manière. Porque finalmente o amor é uma maneira. Lacan dit de la jouissance condescendante au désir. Lacan diz do gozo condescendente do desejo. Alors, onde o gozo condescende ao desejo. Est-ce qu'on peut envisager? Será que podemos então encarar isso ou imaginar que dans la communauté des héroïnomanes, que na comunidade de viciados em heroína, l'héroïne vient à la place. A heroína vem no lugar
remplissent la place du rapport sexuel. Substitue o lugar da relação sexual que não há. Oui. Sim. Quand-même qu'il serait capable d'affirmer. Eu acho que ele seria capaz de afirmar que justement le rapport à la drogue est un rapport qui lui peut s'écrire. Que para ele, que justamente a relação à droga é uma relação que pode se escrever. Je n'ai pas confronté à... parce qu'elle passe pas par le langage. Que não é confrontada, pois que ela não passa pela linguagem. Très peu par le langage. Muito pouco pela linguagem. Elle passe par le langage pour faire identification. Ela passa pela linguagem para fazer identificação. Mais elle passe pas par le langage dans le rapport à l'objet. Mas ela não passa pela linguagem, pela relação ao objeto. On n'est pas obligé de discuter avec sa seringue. Nós não somos obrigados a discutir com a nossa seringa. A seringa é consentante. A seringa, ela consente. Et en plus, elle a un mode d'emploi. E ela tem um manual, um modo de usar. C'est pas le cas d'un partenaire sexuel. Não é o caso, não acontece isso com um parceiro sexual. Não vem com manual. C'est un mode d'emploi susceptible de varier, difficile à trouver. É um manual que é suscetível a ser mudado, difícil de ser encontrado, é complicado. E não se diz dessa maneira. Je me souviens de quelqu'un qui me racontait qu'un type dans la rue lui avait dit. Lembro de alguém que me contou que um cara na rua me disse. Vous connaissez pas, vous êtes très belle, je voudrais faire l'amour avec vous tout de suite. Escuta, você é linda, eu quero casar com você agora. La mère envoyée. A mulher mandou ele. Amém. Eu não estava errada. Mais c'est pas comme ça que ça marche. Não é assim que funciona. Não, com a gente. Chez les êtres parlants. É, nos seres humanos, seres falantes. Precisa minimamente de algumas palavras. Que não garante em nada o atravessamento do gozo. Não é garantido que mais, quanto mais falemos, mais gozemos. Eu acho que é mais o contrário. Quanto mais gozamos, mais falamos. Menos. Il faudrait voir ce que j'aille revoir ce que Jacques Anna évoquait, mais je ne pouvais pas le regarder ici parce que. Ela tem que ver o que o Jacques Miller evocou, mas ela não tem aqui. Vejam pelo site da escola. Vamos ver como que ele propõe essa ideia de que o objeto A possa funcionar na última função paterna que ele dá, a saber... Chocar. Bem, acho que podemos encerrar hoje essa atividade. Agradecendo a Maria.